Pero era Axel, era Felipe. ¿Neta? O sea, ya usan la país. Ahora sí, chavos. Okay. Cala, no. Mire, amarrature, martire. Vamos grow. Pois é, nem vai. Morre, galo. Não, dá até barba. Até aí, vamos lá, vamos lá. Olha. Mano, é que tá, café que tá. Dane. Olha, olha, gás ali, vitória. Good. Tá muito bem, hein? Olha, olha. Olha, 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 olha, olha.